O veículo táxi foi abandonado em frente a uma propriedade rural na BR-116, a cerca de 9 quilômetros de Teoflotone. A Polícia Rodoviária Federal informou que o carro foi tomado de assalto na cidade de Atalaia. A viatura da PRF encontrava-se em patrulhamento na região urbana da cidade, quando fomos abordados por um amigo, né, que seria do proprietário do veículo. E informou a localização do veículo. E a viatura deslocou até o local e, após a consulta da placa, foi constatado o registro de roubo na cidade de Atalaia. A PRF informou que não tem pistas sobre os autores. Até o momento, não. As informações que dão conta até o momento seria que o veículo teria sido abandonado na entrada aqui da fazenda durante a madrugada. E as informações vão ser repassadas para a Polícia Judiciária, que é a encarregada da investigação. O amigo do proprietário do táxi acompanhou bem de perto os trabalhos. Um amigo meu caminhoneiro estava passando aqui pela BR aqui e conheceu o táxi. Me ligou, perguntou a placa, eu já conhecia a placa, então informei para ele que era o carro. Procurei a Polícia Federal, onde chegou aqui e encontramos o carro aqui. O taxista foi assaltado por indivíduos armados na cidade de Atalaia. Eles pediram uma corrida e acabaram levando o veículo. O assalto, chegaram dois indivíduos em Atalaia e pediu que ele fizesse um frete até o entroncamento de Atalaia. Antes de chegar no local, o cara pegou e tirou uma arma, sacou de uma arma e anunciou o assalto. Aí no local já chegou dois de moto e tomou o carro do rapaz. O assalto foi registrado há cerca de 5 dias atrás. Os profissionais da cidade de Atalaia já estavam empenhados em localizar o carro do amigo. Nós ficamos chocados, porque o trabalho do cara, o meio de trabalho é esse. Ele nem tinha quitado o carro todo, entendeu? Então, em Atalaia, os taxistas, a maioria dos taxistas já estava todo mundo juntando já para tentar localizar. Comunicamos com os caminhoneiros, entendeu? Comunicamos em vários lugares onde a gente tem amigos. Se caso o carro passasse, graças a Deus, um amigo nosso caminhoneiro conseguiu achar o carro aqui.